Então, pessoal, mais um vídeo Meladão Motopeças, videozinho rápido aí, só para mostrar aqui esse probleminha aqui. Bom, pessoal, ó, que você vê isso aqui muito, ó, Nipop 100, CG 125, tá bom? Então, pessoal, com o tempo isso aqui cria uma folga. Esse daqui ele já não é mais original, é paralelo, mas o original também cria essa folgazinha. Eu vou estar ensinando aqui como resolver esse problema aqui, pessoal, de maneira fácil, sem gastar praticamente nada. Beleza, pessoal? Vocês não vão gastar nem um centavo fazendo isso. Já dá um like aí, pessoal, se inscreve no canal, o pessoal aí tá assistindo esses vídeos aí, por favor, pessoal, se inscreve no canal aí, comenta aí, ajuda aí o canal a crescer, fortalecer, tá bom? Mais um vídeo Meladão Motopeça. Bom, pessoal, vamos lá. Primeiro passo, pessoal, esse daqui tem uma travazinha aqui embaixo, é muito fácil arrancar essa trava, é um pinozinho, você arranca, beleza? Bom, pessoal, eu vou estar mostrando aqui, já tirei a trava já para adiantar o vídeo, então, pessoal, você vai tirando aqui, ó, muito fácil sacar, ó, beleza? Vou estar ensinando aqui como fazer. Faz aí, pra cá o vídeo. Bom, pessoal, você encontra esse daqui, ó. Isso daqui você encontra em oficina, geralmente eles trocam, certo? Então você vai na oficina e pede isso aqui usado, lá tem para vender. Ó, tá aqui, esse aqui é porque eu já utilizei bastante, pessoal, já cortei ele bastante. Então o que vocês vão fazer, ó? Vocês vão pegar essa peça aqui, ó, e vão, ó, pessoal, vocês vão cortar aqui, ó, tá vendo, ó? Vocês vão cortar 2 voltas. Tá bom? Tá vendo, pessoal? Ó, isso aqui você encontra em oficina de moto, você pede lá que o pessoal vai te dar. O pessoal substitui bastante isso aqui, ó. Você vai trocar 2 voltas, você vai arrancar aqui, ó, cortar aqui, ó. Apenas 2 voltas, ó. Vendo? Tá aqui, ó. Ó, pessoal. Aqui, certo? Aqui é de 1, tá bom? Então vocês vai fazer um acabamentozinho aqui, ó. Ó, beleza? Esse aqui é de 1. E esse aqui é do outro que eu vou cortar, tá vendo? Dos 2 lados, ó. Ó. Bem fácil. Eu uso uma faquinha afiada, ó. Cortei. Agora eu vou só fazer um acabamentozinho desse lado aqui, que é para quando a gente montar lá, ficar original, tá bom? De montar lá, pessoal, vai ficar originalzinho, não vai dar nem para perceber. Bom, então vou botar um K80zinho aqui só para limpar, para ficar pretinho. Pessoal, então muito fácil, ó. Vocês vão arrancar essa arruela aqui, ó. Vão colocar, ó, ele aqui, pessoal, ó. Vão colocar a arruela novamente. Agora vamos lá, pessoal. Então, pessoal, ó, muito fácil. Ele vai entrar aqui com um pouco de pressão, mas aí, ó, vocês apertam aqui com a pressãozinha que ele encaixa, tá bom? Deixa eu virar ele aqui, ó. Aqui você tem que botar, pronto, pessoal, ó, certo? Ó, tá vendo aí, pessoal? Ó, fica originalzinho aqui, ó, tá vendo? Não dá nem pra perceber que é outra peça, tá vendo? Ó, certo? Acaba aquele problema de barulho. Tá bom? Fácil e rápido de resolver, beleza? Ó, acaba o problema de barulho, aquela chocalheira acaba, fica durinho aqui, ó, tá vendo? Se, pessoal, na sua moto já tiver velho, isso aqui já tiver um pouco aberto, você vem com a marreta aqui, ó, dá umas pancadinhas aqui e outra por baixo para fechar um pouco mais. Mas só se isso aqui tiver aberto, se não tiver, se o problema for só aqui, ó, faz esse servicinho, ó, pessoal, viu como é que fica, ó? Fica original, ó. Tá vendo, pessoal? De longe aí, ó, não dá nem pra perceber, ó. Vendo, ó? Originalzinho, ó. Tá bom? Então, pessoal, mais um vídeo Meladão Motopeças. Mostrar aqui o meu ajudante, que ele nunca aparece nos vídeos aqui. Aí, Michel, dá um alô aí, Michel. Esse aqui é meu filho, que me ajuda aqui nos vídeos aqui, pessoal. E tá sempre aqui na oficina, quando não tá estudando. Então, dá um alô aí, Michel. Manda o pessoal se inscrever no canal. Se inscreve no canal, é Meladão Motopeças, deixa o like aí. Beleza, pessoal? Então, aqui é uma motinha que eu tô fazendo. Vou mostrar mais na frente aí detalhes dessa moto aqui, pessoal. Essa parte aqui é 3 motos numa só. Parte da 99, aqui é da Pop 100 e aqui já é da Bros, tá bom? Motor da Pop 100. Depois eu vou estar mostrando um vídeo aí com mais detalhes. Então, o vídeo era esse, pessoal. Já dá um like aí. Se inscreve no canal, pessoal. Não se esqueça de se inscrever no canal aí. Valeu. Qualquer dúvida pode pôr nos comentários. Valeu. Um abraço. Meladão Motopeças.